uma luz que brilha sobre você. Hoje nós vamos ouvir esta palavra na primeira leitura, experimentando o poder da palavra de Deus. A luz que brilhou sobre Saulo e lhe trouxe a graça de uma vida nova. Hoje nós estamos celebrando, queridos guerreiros, a conversão de São Paulo. E hoje, à luz dessa palavra, eu quero lançar essa pergunta para você. Se você tem pedido essa graça a Deus, a graça da conversão. Sabe por que é o princípio de tudo? Muitas daquelas graças que nós almejamos, daquela alegria, daquela felicidade, daquela realização, daquela plenitude que eu sei que o seu coração anseia, vem a partir dessa experiência profunda do amor de Deus, uma experiência de conversão, uma experiência de transformação. Eu quero convidar você hoje a ser ousado no seu pedido. Eu sei que todos os dias nós nos encontramos e à luz de Deus, Ele nos dá uma palavra, Ele nos inspira algo. Hoje eu quero convidar você a ousar. E com seu coração contrito, com seu coração cheio de ardor, com seu coração decidido, pedir ao Senhor a graça da conversão. Vamos fazer isso juntos? Senhor, nós nos colocamos na vossa presença. E hoje eu, diz o seu nome, eu, irmã Maria Raquel, peço ao Senhor de todo o meu coração a graça da conversão. A graça de uma mudança sincera e profunda de vida. A graça de experimentar uma vida nova na sua presença. Senhor, que essa luz que hoje brilha, conforme nós lemos na primeira leitura da Santa Missa, essa luz que brilha sobre Saulo e o transforma, que essa luz brilhe sobre mim. E que essa luz brilhe sobre a minha família, sobre o meu esposo, os meus filhos. Diz agora o nome dessas pessoas queridas e amadas, de Jesus, que a tua luz brilhe sobre elas. Traz para cada uma delas, traz ao meu coração também a esperança, a fé, a confiança, o amor. Dá-me, Senhor, a graça de caminhar sempre contigo, de caminhar sempre na vossa presença. Jesus, eu te entrego todas as minhas necessidades, na certeza de que a minha oração está sendo ouvida e na certeza de que o Senhor atende o meu clamor. Obrigada, Jesus. Percebe, querido guerreiro, querida guerreira, como é diferente quando nós nos encontramos à luz de Deus. Uma luz que dissipa toda a treva. Uma luz que desfaz toda a confusão. Uma luz que vem nos renovar. Deixa eu partilhar com você esta palavra, retirada dos Atos dos Apóstolos, no capítulo 22. Saulo está a caminho de Damasco. E assim nos narra a Escritura. Ora, aconteceu que na viagem, estando já perto de Damasco, pelo meio-dia, meio-dia, uma hora de graça, de repente uma grande luz que vinha do céu brilhou ao redor de mim. Eu caí por terra e ouvi uma voz que me dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? E eu perguntei: quem és tu, Senhor? Ele me respondeu: eu sou Jesus, o Nazareno, a quem tu estás perseguindo. Meus companheiros viram a luz, mas não ouviram a voz que me falava. Então perguntei: que devo fazer, Senhor? O Senhor me respondeu: levanta-te e vai para Damasco, e ali te explicarão tudo o que deves fazer. Como eu não podia enxergar por causa do brilho daquela luz, cheguei a Damasco guiado pela mão dos meus companheiros e um certo Ananias, homem piedoso e fiel à lei, com boa reputação junto de todos os judeus que aí moravam, veio encontrar-me e disse: Saulo, meu irmão, recupera a vista. E no mesmo instante eu recuperei a vista e pude vê-lo. E ele então me disse: o Deus de nossos antepassados escolheu-te para conheceres a sua vontade, veres o justo e ouvires a sua própria voz, porque tu serás a sua testemunha diante de todos os homens daquilo que viste e ouviste. E agora, o que estás esperando? Levanta-te, recebe o batismo e purifica-te dos teus pecados, invocando o nome dele. Que palavra poderosa! Essa palavra que hoje chega ao nosso coração e diz: recupera a vista. E lembramos daquele cego que pede: Senhor, que eu veja. Que essa luz brilhe sobre você.
O Senhor que vem dizer: levanta-te, filho amado, filha amada. Invoca o nome dEle. Invoca o nome de Jesus. Que maravilha nos encontrarmos assim. Pedimos que essa palavra hoje se torne vida, se torne carne na sua vida, guerreiro, guerreira. Tenho certeza que você sai desse encontro fortalecido, que você sai desse encontro renovado, que você sai dessa nossa breve partilha com o olhar, com o coração, com a mente, com a disposição diferente, porque o Senhor vem em nosso auxílio. Confia, coragem. Já pensou para quem você vai enviar esta luz que transforma, que renova? Marca essa pessoa querida aqui em ver esse aviãozinho cheio de graça. Compartilha esse link nos seus grupos, envia para essas pessoas queridas, coloca no seu status. Seja instrumento. Diga: receba essa luz. Que essa luz brilhe na sua vida, nesse dia de hoje. Deus está contigo. Faz isso, guerreiro, anuncia. É um tempo oportuno. Anuncia. Deixa nos comentários também essa sua experiência, esse encontro. Diga: eu recebo, eu acolho esta luz de Deus e me deixo transformar por ela. Que maravilha! Querido guerreiro, querida guerreira, nós temos encontro diário marcado. No nosso canal no YouTube, Irmã Kelly Instituto Hesed Oficial, nos encontramos todos os dias nos nossos vídeos diários, no terço do meio-dia, no poderoso terço do combate às 19h30, momentos fortes de oração, de clamor. É o exército de São Miguel proclamando que a sua vitória chegou, por isso se inscreve no nosso canal, Irmã Kelly Instituto Hesed Oficial, e também siga-nos no Instagram. Assim você vai estar muito próximo ao exército de São Miguel, esse exército de 1 milhão de guerreiros que proclama a vitória do Senhor. Foi uma maravilha estar com você. Deus abençoe.